Módulo 2. Comércio. Programa 12. As finanças da pequena empresa. Parte 1. Essa rua em São Paulo é especializada em casamentos. Tem vestidos de noiva, enfeites, lembrancinhas. Tudo o que você puder imaginar. Não é à toa que ela é conhecida como a Rua das Noivas. E o que vem de noivo aqui fazer orçamento? Um casamento é um projeto de vida. Ele precisa de um investimento inicial, muito planejamento e muito trabalho para dar certo. Assim como uma empresa. A gente já vai encontrar um casal que está planejando o seu casamento. A noiva está esperando a gente aqui, ó, nessa loja. Vamos lá. Uau, hein? Bonito vestido, hein? Ah, caprichou. E aí, tudo bom? Como é que estão os preparativos para o casamento? Ah, está tudo bem. Agora já na fase final. Para chegar nesse ponto, precisou de muito planejamento, nossa, né? Nossa, muito, muito tempo pensando como fazer, como pagar. E como é que vocês fizeram para planejar isso tudo? Ah, nós sentamos e primeiro nós pensamos como nós queríamos a festa e quanto que nós íamos gastar com tudo e da casa também, né? Deu para pagar tudo com a economia que vocês fizeram ou ainda vai ficar faltando um pouquinho? Não, nós vamos ter ainda uns 5 meses após o casamento para quitar a festa e todos os gastos. Tá. Mas o noivo tá chegando, hein? E, olha lá, o noivo já tá chegando aí, então se troca que ele não pode se ver desse jeito e daqui a pouco a gente volta e conversa com vocês dois, tá bom? Tá bom, combinado. Até daqui a pouco. Quanto é que vocês estão pensando gastar com casamento? É, nós planejamos o máximo 25% do valor do nosso imóvel, né? Se passar muito disso, aí fica um pouquinho fora da nossa realidade. Okay. E as coisas são bem caras mesmo, quando você vai fechar um casamento, tem bastante coisa, então sai caro mesmo. Então quer dizer que gastar 25% do valor do imóvel no casamento, e o que entra nesse orçamento aí? O valor da igreja, do buffet, da banda, do bem casado, coral. E a casa nova, me conta, vocês vão comprar, vão alugar, vão morar onde? Compramos um apartamento na Pompeia. Ah, vocês optaram por comprar, então. É, isso. E a casa já tá decorada, como é que tá? É, semana passada acabou de pintar e agora, pra mobiliar, a gente esperar mais um pouquinho. A gente quer pagar apenas a parte do casamento, pra gente não se apertar. E depois, com calma, pretende comprar as coisas maiores. O salário de vocês ficou comprometido por algum tempo com essas despesas todas? Ou deu pra pagar tudo com o dinheiro que vocês já tinham economizado? Ah, ficou comprometido, pelo menos uns 5 meses, pelo menos pra frente estão comprometidos. Isso da parte do casamento, né? E da lua de mel. E com a casa, acho que é uma coisa que não tem fim, né? E cada dia a dia, sobrou um dinheirinho, a gente tenta comprar, mobiliar, conforme o nosso gosto. Você viu que eles fizeram uma boa economia para bancar as despesas do casamento e da casa nova. É o que corresponde ao investimento inicial que as empresas fazem. Mas você viu também que esse investimento não é o suficiente para realizar o sonho deles como eles gostariam. Daqui a pouco a gente vai conversar com uma pessoa que vai tirar as dúvidas dos dois e ainda fazer um planejamento orçamentário para a vida deles. Eu falei que voltava e voltei. E quem está agora com a gente é o Iracélio, contador especializado em pequenas empresas. Ele vai fazer o planejamento da vida do nosso casal como se fosse de uma empresa. Vamos lá? Então, senhor Iracélio, que conselho o senhor dá para o nosso casal? Eu acho que é muito importante que a parte econômica não prejudique o projeto que vocês têm. Como duas pessoas que vão se casar podem fazer para cuidar corretamente do investimento inicial que elas vão fazer no casamento e na casa, né, que eles vão morar depois? Eles já devem ter planejado o quanto investir numa casa, se vão comprar a casa, se vão alugar, o quanto vão gastar de imóveis, de aparelhagem, gastos de lua de mel, o retorno. O importante é que isso seja feito de comum acordo. Existem dois regimes na contabilidade para controlar as contas da empresa: o regime de competência e o regime de caixa. O regime de competência é exigido pelo governo nos demonstrativos contábeis, nos relatórios contábeis da empresa, e por isso tem que obrigatoriamente ser usado. No regime de competência,
Eu controlo as receitas e despesas da empresa pelos documentos. Então, digamos que uma empresa emitiu uma nota fiscal de 10 mil reais que vai ser paga em 10 vezes. Pelo regime de competência, eu contabilizo uma receita de 10 mil reais. No regime de caixa, eu controlo as entradas e saídas efetivas de dinheiro. Então, se eu fiz uma venda de 10 mil e vou parcelar em 10 vezes, pelo regime de caixa, a empresa contabiliza R$1.000 de entrada em cada mês. Para um gestor financeiro, é muito importante que ele tenha o controle do regime de caixa, porque ele vai saber efetivamente quanto dinheiro ele tem dentro da empresa. Isso vai evitar que ele tenha problemas de caixa. Bom, senhor Acélio, eles se casaram, e aí, acabou o problema financeiro ou é importante para o casal fazer uma previsão das receitas e das despesas? Vocês trabalharam individualmente até agora. Daqui para frente vão trabalhar em sociedade um com o outro. E é importante que a parte financeira não interfira no relacionamento de vocês. Porque o mais importante é essa vivência que vocês vão ter. Então, o planejamento do dinheiro é para não atrapalhar, não ser a preocupação principal. Porque daí vocês têm um foco que é difícil de administrar. Que elementos devem ser levados em conta nessa projeção de receitas e de custos? Além do salário dos dois, o quanto vai entrar, o quanto eles vão gastar mensalmente. Certamente há prestações aí pela frente. E tentar fazer, assim que conseguirem superar essa primeira fase, fazer uma economia. Alguma coisa que dê tranquilidade para vocês planejarem a vida de vocês, sem aquele sobressalto. O que vai acontecer amanhã? A nossa meta seria ter as despesas fixas bem baixas, né? E ter os extras conforme o nosso salário, né? E a questão do lazer? Também é importante prever isso? Essa poupança que vocês vão fazer é exatamente para isso. Quer dizer, ela está lá para vocês decidirem o que vão fazer. Então, o lazer entra nisso daí. Por quê? É, para não deixar com que a rotina tome conta do casamento. Nos primeiros anos de casamento, nós desejamos viajar bastante, né, para a gente se conhecer melhor, né? E aí depois ter um tempo livre para nossos filhos, para a parte da educação, né, focar neles. O que vocês aprenderam com o contador? Nós aprendemos que não só na época do casamento, mas sempre é super importante ter um planejamento financeiro. Vocês conseguiram encaixar tudo o que vocês queriam na festa do casamento? Ah, da festa deu sim, porque a gente pensou que é um dia único e que merecia ser feito, merecia ter tudo assim que a gente sonhou. Só que no nosso apartamento ainda não. Nós deixamos para mobiliá-lo igual a sala, assim, após o casamento, pensando em cada cantinho, tudo que a gente for vendo, achar legal para comprar. Mas não dá para fazer tudo ao mesmo tempo, não. E lua de mel, vai ter? Vai sim, a gente fez um esforço e a gente vai conseguir viajar para o Chile. Vai ser uma viagem bacana. E aí, vale a pena começar a vida de casados com uma pequena dívida, mas bancar o sonho da festa e da lua de mel? Ah, dá sim, porque a gente pensou que é um dia único e que vale a pena fazer tudo o que a gente tem direito. As coisas da casa, as coisas que faltam, nós vamos deixar para depois, porque nós vamos ter a chance de depois fazer tudo isso. E ainda melhor, né? Que a gente não vai estar tão apertado como hoje. E qual é o futuro dessa empresa que vocês estão formando com o casamento? Essa empresa sem fins lucrativos. A previsão de lucro é boa? Ah, acreditamos que sim. É muito esforço, tem que dar certo. Bom, agora que já está tudo resolvido para o casal, a gente pode comemorar. Telecurso Tech, um programa de educação da Fundação Roberto Marinho e do Governo do Estado de São Paulo.